jornal, colocar no canal do governo. São Paulo na Record. É mesmo? Boa. É que a gente pode jurar, mas vamos. Tem na Record, né, em São Paulo. Como e aí? Vai? Bom? Firme, agora que eu ia gravar você na cantoria. Dá um sol maior aí. Vai, o João vai. Vai pra ter, é reportagem aqui. Só maior. Não, essa não. Vai, João, mete a boca. Essa é aquela outra que tá cantando. Aí, estamos aqui na pista de Andradas. Música ao vivo. Cantor internacional chegando no pedaço aqui. Dá o dó mesmo, que eu vou cantar aquela outra. Dá o dó, dá o dó. Dá uma. Vou cantar Lembrança. De novo. Lembrança, porque não foge de mim. Ah, você não caiu lá? Lembrança, porque não foge de mim. Ajude a arrancar do peito esta dor. Afaste seu pensamento e o meu, porque vamos reviver este amor. Vai, lembrança não volta mais, para acalmar os meus ais deste dilema de dor. Vai, para bem longe de mim, não posso viver assim, devo esquecer este amor. E hoje aqui temos o André chegando com o pitbull dele. Ah, é Red Bull, pensei que era pitbull, André. Então, vou mostrar aqui a área aqui pro pessoal aqui do vídeo, olha aí. Galpão aqui, ó. Porque pra pilotar aqui tem que ser macho. Não é qualquer um não, só craque tem aqui, ó. Aqui, ó, se bobear fica no poste. Ali é o estacionamento. Aqui é mata. Tá vendo aí, ó? O pessoal fica aqui, os aeros, tudo chegando. Beleza. Lembrança, porque não foge de mim. Ajude a arrancar do peito esta dor. Afaste seu pensamento e o meu, porque vamos reviver este amor. Vai, lembrança não volta mais, para acalmar os meus ais neste dilema de dor. Vai, para bem longe. Falei pro Vanzan. Menino lá de Andrade já tá tudo. Não posso viver assim. Ele é técnico. Deve esquecer este amor. Hoje eles foram se encontrar lá na USP em São Paulo. Lá ele ia dar umas dicas pra quem tivesse interessado. Olha, o homem vai pelo chão, cara. Vamos filmar o drone chegando agora. Aí, beleza. Pronto, vai chegar em casa daqui a pouco, menino. Vamos vir, ó, nós lá. O vídeo, o piloto e o drone chegando. Aí, pronto, aqui ó, câmera aqui, câmera lá.
Pode. Afaste seu pensamento e o meu passar, porque vamos viver pra voltar. Caramba, tem bateria ainda, André. Tá com 14,7 ainda. Hã? 14,7 aqui. Tem um menino com o carrinho ali? Tem um menino com o carrinho, hein? Cuidado. Vai ele no barracão. Tá mais alto que o barracão, tá? Tá bem mais alto. Mas já passou já. Você saiu, você só lambeira aqui pertinho, meu Deus, tá bom. A tecnologia é tanta, cara. Ah, entra pro meu. Entra pro meu. Coleção de vídeo lá. Não, eu tenho pra minha coleção pra. Como é que chama lá no YouTube? Aqui, quando você põe umas pastas para cada tipo de vídeo? Ah, é. Eu ponho pros lenhas e outros. Isso, lenhas isso. E outros. Pronto. Ó, o Romildo com um avião aqui diferente. Ele acrescentou uma saia de carnavalesco. Já caiu? Ah, não faz mal que já caiu. Daí. Mas é muito curioso. Bom, vamos ao lançamento do protótipo. Depois eu ponho o óculos. Do ele vai pilotar sem óculos, sem enxergar, voo cego. É o voo noturno por instrumentos. É muito largo, cara. Vai. Vamos ver. É, João, é só dar. Ô, João, vai acelerar, só pra ver isso. Vai. Nossa, Você vai voar estranho, vai dar pra voar? Posso voar? Pode voar. É um barulhinho de garrafa. Não, eu cortei, vai dar garrafa. Ah, essa é a diferença, não adianta, tem que ser ela. Ô, João, vai dar pra voar aqui olhando o óbvio. Não, pode ver que foi. Ah, mas tá FPV. Tá. Ah, você colocou de volta? Eu coloquei, esse aqui é o meu. Olha a rodinha, vou rodando, cara. Esse aqui é o meu. Olha rodando, roda. Ela tá rodando com o vento. Vamos ver. Como é que é esse FPV? Pega a bateria junto. Morra de inveja, você gastou uma fortuna e ele fez com 50 reais. Olha a rodinha lá rodando do avião, olha pra você ver. Mas não tem como enfiar na cara esse negócio? Tem. Tem, mas é pra cara pequena, viu? Pra cara pequena. Eu coloquei bem apertadinho. Chamou você de gordo. Pra cara pequena. Sem óculos vai enxergar? Pode, então, só cara. Ó, o FPV caseiro. Esse é o FPV caseiro. Morram de inveja quem gastou $1,000. $1,000 foda. Morra de inveja. Ó, esse aí gastou 50 conto, fez um. Boa. Invenção do Romildo. Invenção do Romildo, ó, o técnico. E não é mentira não, viu? Não tô mentindo não. Ô Romildo, você tem mais dedo do que o meu. Olha lá. Eu fio, né, velho? Esse aqui não tem nem de óculos.
aqui o Andrezinho pilotando, dando seus voos. Agora vamos testar com a antena caseira. Ela fica muito direcional, essa antena aí. Cadê o avião? Bem direcional. Tá lá perto do calipo. Tá longe pra caralho. Tá lá. É feita com uma caixinha de bacalhau, ó. Nossa, tá no baú ali. Da Noruega também. Ô, meu, ó, parou até de chuviscar. Parou até de chuviscar, é? Aham. Uhum. Pô, que beleza. Ah, então eu vou lá longe, lá. Opa, longe, vamos lá. Também. Chegou um amigo nosso aqui. Pô, cara, agora tá sem jeito. Mas é 5 minutos que a gente programa pra voar. Porque é bom, você fica com sobra de bateria, não corre risco. Ô, David, estão pondo olhão já aqui, ó. Melhor você voar. Não adianta olhão, ele é bom. O cara é bom, né? Então. Não sabe o lado que tá. Pois é, né? Cadê o fio que tá? Só pra fazer isso? Cadê a faca do cavalo? Tá. O Ronaldo vai fazer. Cadê a cabeça do João? Vai lá, João. Vai lá, João. Vai lá, João. Vai pegar na rede, você não, João? Só toco de mão na rede. Você vai... E nem aquele cara segurou o peixe, que eu lembro. Agora eu vou filmar a plateia aqui, ó. A plateia. É o carro. É isso aí, João. Você começou a aprender fazendo isso, né? Comecei fazendo isso. É, no começo é assim mesmo. Primeira coisa que você fez no voo, né, irmão? Primeira coisa. Só que eu quebrei, né? Mas eu aprendi. Engraçado. Comeu o pedaço da arte. Como eu faço, né? É simples, né, João? É simples, né, João? Simples. Aqui é simples, tudo. Eu não faço, não, cara. Já tô na baiada. Eu posso na alta rotação. Assim, aí, isso aí, ó. Isso, aí, tá vendo? Aprendeu com o boi, né, João? Cara, como eu dei uma coisa, o João é foda, né? Rapaz, olha. O Romildo agora vai com o FPV, o seu João é o lançador. Seu João é o lançador. Já vai cair o lançamento já. Vamos lá. Vai cair o avião. Caiu. Ah, vai bater no fio. Parece um grilo, Rosana. Ele tá muito fraquinha. Ele disse que tá vendo aí, ó. Ele tá com a máscara no olho? Como é que ele tá vendo? Ah, é. Colocou pra voar a luz de cana, né? Ai. Você já vai? Então, prazer. Vai vir amanhã? Amanhã não vem, não. Amanhã tem uns compromissos em casa lá com a família. Eu volto aí, obrigado. Ô, Luiz. Pera aí, deixa eu filmar ele decolando aqui. Decolagem. Esse avião é bonitinho. Show de bola. Ah, volta. É, mas não sabe mesmo, é. Voltando pra cá. Aí é, já acabou a bateria. O vento. É, tá certo, é pra lá mesmo. Tempo. Ih, já tá um minuto, já é no chão. Olha lá, não tira não. Olha lá, não pode virar, ué. Vai ter que jogar o aviãozinho, né?
jogar. Não, ontem ele rodou sossegado. Oh, sai de boa. Olha lá, ó. Por aqui mesmo. É, o vento tá vindo daí mesmo. Não quer burlar, vai por aqui mesmo. Ai, deu um minuto no chão. Que eu sorteio da delora. Vai voar a bala assim, ó. Tá louco, viu? Ele é levinho mesmo, ó. Ó, faca. Tá engordado o negócio. Tá mesmo. Olha lá, já. Tá pro limite, ó. Já? Olha o pau, cara. Bom, vou falar pra vocês. Esse avião não é bom pra muito vento, não. Você quer diminuir um pouco o motor dele? Tá muito, hein? Maritaca. Cadê o rádio, velho? Stick. Maritaca Stick. Olha aí, você tá na cadeira do mestre. Olha o mestre, ó. É que eu tô, tô fora de foco. Esse é o Maritaca Stick. Esse é um avião Maritaca Stick, Romildo. Maritaca Stick. Um projeto meu que eu passei com meu amigo lá de Caldas. Douglas. O Douglas. É. E ele aperfeiçoou no projetinho que eu passei pra ele e ficou perfeito o Maritaca Stick. O corpo é só uma madeirinha. Uma madeirinha que eu passei pra Mas ele. Mas a madeirinha, olha o detalhe, é reforçado com fibra de vidro. Ah, nossa, aí a trabalheira que teve que fazer. É, teve que fazer a cava. Na madeireira, na madeireira. Ah. E passou pra... Mostra a marca aí, pra eu... Ah, marca. Eu quero... Maritaca, põe o letreiro assim, ó. A Maritaca Aeromods. Aeromods. Tá, tô vendo. Perfeito. Vamos ver se ele dá conta de voar esse avião, né, João? É. Vê se dá pita ele hoje mesmo. Vem amanhã aqui pra nós já fazer o teste nele. Não, eu já fiz o teste. Ele já voou muito esse avião. Então, plana bem? Plana bem. É, projeto meu que não fala. Não tem erro, né? Não tem erro. É campeão. Projeto. Aqui o Romildo funciona. Aqui. Aqui eu funciono, cara. Do canal 123 Física 1, aí. Do Ciranda Vídeo. Ciranda Vídeo. E tamo aí. Põe no chão, João. Põe no chão pra gente ver como ele se porta no aeroporto. Aeroporto, ninguém disse que não é um avião real. Ultrapassagem tá certo. Projeto, quando é bem feito, é assim mesmo. Impressionante. Então tá bom, já foi feito. É isso aí. Lembrança, porque não foge de mim. Pessoal indo embora, fim de noite. Vai ser o pouso agora da noite. Afaste seu pensamento. Vai ser o pouso do Piperzinho. Chegando aí, ó. Ó que beleza. Aí. Pronto aí. Lembrança não volta mais para acalmar o. Meus ais neste dilema de dor, vai para bem longe de mim. Não posso viver assim. Devo esquecer este amor.